Fala galera do Compartilho, e aí, tudo bem com vocês? Pensou que eu tinha parado de jogar, né? Na verdade é o seguinte, galera, eu joguei essa parte aqui do Resident, essa aqui é a versão Range 2, a V2, só que eu soltei o corte, né? Se a galera viu lá, eu fiz um pequeno corte do vídeo quando eu tava jogando. E aí eu não sei o que aconteceu, pode ter sido falha minha. Eu deletei o vídeo, acredito eu, porque eu não achei mais o vídeo. Eu acho que quando eu tava editando os jogos se vocês perceberam, né, eu comecei a jogar um outro jogo, que é o Nightmare Creatures 2. E aí nessa mudança, eu acho que eu dei um vacilo, né, que toda vez que eu edito os vídeos, que eu mando os vídeos, todos eles, para todas as plataformas, eu deleto para não sobrecarregar o disco. E eu acho que nessa brincadeira aí, não brincadeira, né, na hora do trabalho, eu devo ter deletado a fase 1 da versão 2 Ranged. E aí, infelizmente, não vou ter como mostrar para vocês, a não ser os cortes, né, que comprovam que eu tava jogando a V2, mas como é um corte, não vai mostrar eu selecionando o Leon na V2 e tal. E vamos dar continuidade do jogo por aqui, ok? Mais para frente, quem sabe, eu posso voltar lá, né, e jogar um pedaço só para complementar o vídeo, mas foi o que aconteceu, galera. E vamos lá, né? Sem muito chororô, vamos continuar. E essa aqui é a parte 2 do começo lá da versão Ranger, só que essa versão é o V2, né? Que eu acho que é mais apelativa, né? Com certeza é apelativa. E a gente já não encontra tanta munição, né? Tem uma dificuldade aqui, bastante munição lá na primeira parte do jogo. Eu morri várias vezes na primeira parte. Mas é isso aí, galera. Eu não parei não, entendeu? Só tive esse contratempo aí. Mas a partir de agora eu vou dar continuidade e vamos continuar aí a nossa missão, né, no Resident. E aí também tô jogando o Creatures também, que é um jogo muito bacana na época que eu joguei. Tá muito legal também o vídeo, né? E vamos lá, galera. E aí, galera, o vídeo tá bom? Só passando para lembrar vocês que a gente também tá no TikTok, ok? Quando a gente encerra aqui os vídeos, a gente sempre manda cortes do vídeo pro TikTok. Então, quem for do TikTok aí, já pega o nosso link aqui na descrição e segue a gente lá. E aproveita também e curte os nossos vídeos que já estão lá, beleza? Falou! Dá continuidade aqui, ok? Deixa eu ver se eu lembro aqui o que eu tô aqui. Aqui até que eu fiquei com bastante item. Vou levar essa daqui por precaução. Ah, eu vou levar essa daqui por precaução, vou recarregar ela. Opa. Acho que aqui eu vou descer o bueiro agora, né? Galera, se inscreve, deixa o like e compartilha, beleza? Deixa eu ver de pistolinha aqui para não ficar gastando muito. Só tem ele aqui. Thank you.
Caramba! Mais um aqui. Tem outro vindo ali. Tá atrapalhando a minha visão. Galera, eu só sei que nessa versão 2 aqui é difícil achar munição, ó. Tem que estar economizando aqui mesmo. Deus. Essa arma aqui não tem quase força nenhuma aqui. Tem que ir aqui primeiro, né? Ei, Goiás! Não, não! Passar correndo aqui mesmo. Bichinho aqui, ó. Não, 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 não. Perdemos o tempo com ela, não. Sem munição. Thank you.
Os cachorros, cadê os cachorros? Vivo ainda. Tem dois, hein? Ei, Goiás. Bora, Tigrão. Não pra frente. Agora foi, né? Um monte de cachorro aqui. Deixa eu recuperar ali, né? Aqui. Eu não posso vir aqui ainda não. E recuperar primeiro. Deixa eu ir lá primeiro, organizar os itens, aí eu venho aqui. Só dá 5. Ui! Ixi, merda. Calma, Juvenal. Nervoso. Essa aqui.
Tem esse negócio agora. Isso acontece. Uma vermelha pra compensar que eu perdi. Assim, colega. Tá certo. Entendi muita visão não, mas tá tudo bem. Uma vez que eu vim aqui era uma pegadinha, ó. Falei que era uma pegadinha.
acabei de vir daqui. Ui! Pô, o que que tu tá deixando, criatura? Ah, não. Aqui é a saída. Aqui é a saída. Ir lá pegar a bazuca. Galera, se inscreve, deixa o like e compartilha, beleza? Eita! Como assim? Rapaz, fui pego pelas costas, galera. Essa parte 2 do Ranger é totalmente ao contrário. Tá louco, colega? Na trairagem mesmo. Ixi, esqueci de colocar alguma coisa lá, ó. Achei. Cê é louco, me surpreendeu ali, ó. Me pego na trairagem mesmo, sem dó. Se a câmera não mudou, vou deixar eles vir, né? Tinha que se jogar no meu pé, né? Thank you.
é que eu tô de vida? Tô bem de vida. Vamos lá então. Já fui aqui? Já, né? Já. Tem que ir lá embaixo. Eu tenho que pegar a bazuca. Segredo do jogo, sempre venha nesse cara. Ele sempre tem munição. Opa! Olha! Tá uma equipada aqui já na nossa arma. Vamos fazer um estrago, tchê! Ui, caramba! Ai, me deu um susto! Como assim que vai ter cachorro? Deixa eu ir logo aqui.
Cara, o zumbi me deu um susto, velho. Vou usar essa daqui mesmo. Ui. Ainda bem que tem espaço. Galera, se inscreve, deixa o like e compartilha, beleza? Aqui vai sair lá também. Como que eu já dou um recaute ali já? Deixar ele inteiro, né? Bora fazer direito agora? Nossa, já esqueci como é que é. Aqui primeiro, né? Aí eu venho com essa daqui, combino com essa. Ah, tá. Thank you.
fazer aquele save maroto, né? Pronto. Deixa pra salvar pelo jogo lá na outra fase. Opa. Vai nos peitos, é? Sem arma, sem nada, é? Ah, valente, não tá não, Leon? Opa! Minha nossa! Tudo brincando de pique-esconde, é? Partiu! É isso aí, galera! Zeramos aí a parte 2, né? Do Ranger versão 2. Ok? Tivemos até um rank bom aí. E agora vamos para a delegacia, né? E como eu perdi o vídeo anterior, né? Eu já vou soltar esse vídeo aí essa semana mesmo. E em seguida eu já vou soltar o outro, beleza? Então, até o próximo vídeo, galera. Falou! E aí, galera? O vídeo deve estar bom, hein? Então, aproveitando, quando acabar, dá uma passada lá no nosso perfil no Instagram, o link vai ficar aqui na descrição, tá? Fortalece a gente lá, a gente sempre manda os prints de imagem para avisar vocês do que vai ocorrer nas nossas gravações, quais jogos a gente vai jogar. A gente tá aceitando ideias também, precisa mandar um direct, ok? E fortalece a gente, beleza? Falou!